Turminha, então vamos dar continuidade aos nossos estudos e agora nós vamos para a disciplina de matemática. E olha só, a tarefinha de vocês hoje de matemática vai ser no caderno, tá certo? E vocês vão copiar essas continhas aqui, ó, no caderno de vocês de matemática, tá bom? Então vocês vão colocar a escola logo e séries 25 de agosto de 2020, tá bom? Solta uma linha para não ficar bagunçada, escreva um resumo. E agora vocês vão escrever, tá? Pode colocar pausa aí no vídeo enquanto vocês copiam, tá? Terminou de escrever ali em cima, ó, coloque pausa, tá? Aproveitei deixar assim, ó, para vocês olhando. Aí você coloca pausa enquanto vocês escrevem. Terminou de escrever, aí vamos aqui, ó. Então vocês vão colocar a letrinha A. Aqui não é o sinal de menos, tá? Aqui é só um tracinho para separar a letrinha A do número. Então, aqui, ó, A, vocês vão escrever, ó, 5 mais 7 igual, e vocês vão colocar o resultado aqui, ó. Então, olha só, para ajudar vocês, vocês podem fazer soltar uma linha e fazer os tracinhos para ajudar vocês na hora de somar, igual, por exemplo, 5 mais 7. Ó, vamos fazer 5 tracinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tracinhos, né? Mais 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, agora nós vamos contar tudo, os 5 mais os 7. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Então, quer dizer que 5 mais 7 é igual a 12. Vocês vão colocar o resultado aqui na frente. Ok? Então, a letrinha B, 8 mais 4. C, 9 mais 5, tá? Podem ir copiando. Coloque pausa aí no vídeo para vocês copiarem. Aí aqui nós temos também algumas de subtração. Por exemplo, aqui nós temos 9 menos 4. E vocês podem usar os tracinhos também. Então, olha só. Então, é 9 menos 4. Então, vocês vão fazer 9 tracinhos, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Então, aqui nós temos 9 tracinhos. E nós vamos tirar quantos? 4. Então, ó. 1, 2, 3, 4. Então, nós tiramos 4. E ficou, então, só 1, 2, 3, 4, 5. Então, ficou 5 tracinhos. Então, quer dizer que 9 menos 4 é igual a 5. Certo? E nós temos essas daqui também, tá? Podem continuar escrevendo. Coloque pausa no vídeo para vocês continuar escrevendo. E a Pro agora vai explicar aqui para vocês essa daqui de multiplicação, que a Pro colocou algumas de multiplicação aqui também, tá? Então, vamos resolver essa aqui do final, ó. 2 vezes 6. 2 vezes 6 quer dizer que é o 2 somado 6 vezes. Então, olha só. Se é o 2 6 vezes, então vamos colocar aqui, ó. 2 mais 2 mais 2 mais 2 mais 2, já deu 6? 1, 2, 3, 4, 5, ainda falta mais 1. Mais 2. Então, é o 2 somado 6 vezes. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, vamos lá. Quantos que é 2 mais 2? É fácil, né? 2 mais 2 é igual a 4. 4 mais 2, 6. 6 mais 2, 8. 8 mais 2, 10. E 10 mais 2 é igual a 12, certo? Então, quer dizer que 2 vezes 6 é igual a 12, ok? Turminha, olha, vocês não precisam se preocupar com essas de multiplicação, tá bom? A professora está introduzindo para vocês. O ano que vem vocês vão
estudar melhor sobre a multiplicação, tá bom? Mas é bom vocês já terem noção de como que é, tá certo? Então é isso, turminha. A nossa atividade de matemática é essa. Boa aula para vocês, bom trabalho. Qualquer dúvida, pode mandar mensagem para a Pro, tá bom? Beijo!